feast. Dá um sorriso bonito. Put a beautiful smile in your face. Desejo um culto abençoado. I wish you a very blessed service. Que a graça de Deus esteja sobre a tua vida. May the grace of the Lord be upon your life. Paz do Senhor Jesus para a vida de todos vocês. The peace of the Lord Jesus Christ to every one of you. Que dia maravilhoso, amém? What a beautiful day, amen? É legal olhar daqui e ver vários sorrisos. It is great to look at so many smiles. Então, se eu olhar para você, sorria, senão vai ficar feio. If I look at you, please smile. Eu estou brincando, mas I'm just kidding. but estamos cheios da alegria da presença de Deus. Isso é we muito are bom. filled with the joy and the love of God, and that is a good thing. Eu sei que você está me vendo aqui pela terceira vez seguida. I know that you're seeing me here for the third time in a row. Isso não é normal, This is not common, mas está tudo bem com o pastor Fábio. but it's all good with Pastor Fabio. Ele não está de gancho, não está suspenso. He's not in sin. He's not suspended. Ele tirou férias He took vacation. e a gente seguiu tratando aqui com a igreja dos temas que nós temos conversado. And we continue to follow through with the themes that the Lord has given us for this time. E aí ele chegou para mim e falou assim: você está fazendo um bom trabalho, faz mais uma. And he came to me and he said, "You're doing a great job. Do another one." Mas é parte da generosidade dele. It is part of his generosity. Mas sábado que vem, se Deus quiser, But next Saturday, ele vai estar ministrando a palavra com todos nós aqui. he will be back ministering the word to all of us. Eu queria começar fazendo referência a um versículo bíblico, I like to begin making reference to a biblical scripture, Mateus 6, versículos 9 e 10. Matthew 6, verses 9 and 10. Só esses dois versículos bem conhecidos. Only these two very well-known verses. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Therefore, this is how you should pray. Our Father in heaven, may your name be kept holy. May your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Fecha teus olhos, por favor. Close your eyes, please. Pai querido, nós dedicamos esse momento na tua presença. Dear Father, we dedicate this moment in your Tivemos um presence. tempo maravilhoso de louvor e adoração, Pai. We had a wonderful time of praise and worship, Com liberdade para nos apresentarmos diante de Ti. with freedom to present ourselves before you. Toda a nossa gratidão e satisfação por estarmos aqui. All of our gratitude and satisfaction for being here. Pai, mas nós pedimos agora um pouco mais da Tua misericórdia e favor. But Father, we ask now for even more of your mercy and favor, Porque nós precisamos ouvir a Tua voz. because we need to hear your voice. E para isso nós abrimos nossos ouvidos espirituais, And for that, God, we open our spiritual ears. nós abrimos nossos corações. We open up our hearts. E voltamos somente para Ti toda a nossa atenção. And we turn only to you all of our attention. Tudo o que nós queremos, Pai, All that we want, Father, é que assim como a gente acabou de ler agora, is just as we have just now read, que a Tua vontade seja feita aqui, that your will be done here, da mesma forma que ela é feita no céu. in the same way that it is done in Em heaven. nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém. Amen. Amém. Amen. Você sabe que nós estamos numa série de mensagens, You know that we've been in a series of messages, especialmente nesse mês de fevereiro, especially in this month of February, com o nosso propósito que nós chamamos de Getting Closer. with our purpose that we have been calling Getting Closer. Então, na primeira semana, nós falamos sobre o surrender, So in the first week, we talked about surrender, que é o render-se, which is to surrender e nós yourself. fomos convidados a fazer isso. We were invited to do just that. Entendemos que depois que nós nos entregamos, We understand that once we give ourselves to the Lord, nós ficamos aptos a ouvir a voz de Deus. we are then able to hear the voice of God. E foi isso que nós pedimos nessa última semana. And that is what we asked for in this last Senhor, week. fala conosco. God, speak to Queremos us. ouvir a tua voz. We want to hear your voice. E agora nós vamos para um terceiro passo. And now we are taking the third step. É que na medida que Deus começa a falar conosco, That in the measure that the Lord starts to speak to us, Ele começa a revelar a vontade dele para mim e para você. He begins to reveal His will to you and I. E isso é muito sério. And that is very E serious. isso é muito bom. And that is so good. Porque tudo que nós precisamos nas nossas vidas Because all we need in our lives é a vontade de Deus is the will of God acontecendo em nós. happening in us. E é disso que nós vamos falar hoje. And that is what we're going to talk about today. O tema dessa palavra
The topic of this é message seja feita a tua vontade. is let your will be done. Amém? Amen? Vamos entender um pouquinho disso, por favor? Let's understand a little more on this. Nós vivemos num conflito de vontades. We live in a conflict of will. Eu não sei se você já considerou isso. I don't know if you've considered this before. Nós vivemos num conflito de vontades. We live in a conflict of will. Se você lê a palavra de Deus, a Bíblia, If you read the scripture, the word of God, até o capítulo 3, up to chapter 3, tudo que você vai ver all that you will see é somente a vontade de Deus. is only the will of God. Não tem nada além da vontade de Deus nos praticamente 3 primeiros capítulos de Gênesis. There is nothing but the will of God in the 2, almost 3 chapters of Genesis. Por que eu falei quase 3? Why did I say almost 3? Porque quando a gente chega no capítulo 3 de Gênesis, Because when we get to chapter 3 of Genesis, surge uma segunda vontade que não estava presente. a second will arises that was not present before. Através do pecado, Through sin, foi liberada a vontade do homem. the will of men was manifest. E aí começou um conflito And then a conflict began entre a vontade de Deus between the will of God e a vontade do homem. and the will of men. E na nossa condição natural, And in our natural condition, deixa eu falar assim de uma forma com bastante ênfase, let me give a lot of emphasis to this, porque eu sei que você já não vive na tua condição natural mais. because I know that you already do not live in your natural condition. Você já vive uma condição sobrenatural, You amém? already live in a supernatural condition. Então eu não estou te falando nenhuma novidade. And so I'm not telling you anything new. Mas se você lembrar da sua condição natural, que está lá para trás na tua história, But if you remember your natural condition that's all the way back in your history, o que governava a tua vida era a tua própria vontade. what used to govern your life was your own will. Você era dominado pela tua própria vontade. You were dominated by your own will. Se você tiver um flashback aí, olhar o teu passado, If you take a flashback and look at your past, o que é que guiava as tuas decisões, tuas escolhas? what led your decisions and your choices? Suas próprias vontades. Your own will. Onde é que estava a vontade de Deus nesse tempo na sua vida? Where was the will of God in that season of your life? É bem provável que você não tinha a mínima ideia da vontade de Deus. It's very likely that you had no clue what the will of God was. É provável que você nem se preocupava em conhecer a vontade de Deus. It's possible that you didn't even want to know or recognize the will of God. Essa condição natural, That natural condition, que não é mais a tua realidade, which is no longer your reality. Glória a Deus por isso. Glory to God for that. ela causa algumas coisas na gente, no ser humano. It causes a few things in us human beings. Primeiro, por estar distantes de Deus, First, for being distant from God, eu desconheço a vontade dele. the will of God is unknown to me. Por desconhecer a vontade dele, And because it is unknown to me, eu tenho medo da vontade de Deus. I am afraid of His will. E por ter medo da vontade de Deus, And because I'm afraid of His will, eu não busco essa vontade, I don't seek His will, ou eu rejeito essa vontade. or I reject His will. Essa é a condição natural do homem. That's the natural condition of men. Mas essa não é a vontade de Deus. But that's not the will of God. E nós estamos agora no passo And we are now at a step onde nós estamos querendo agora em nós a vontade de Deus. where we now want in us the will of God. Porque nós pedimos para que Deus falasse conosco. Because we asked for the Lord to speak to us. E Deus já começou a falar com você, tenho And certeza God disso. started speaking to us, I'm sure of it. Cada vez que você está abrindo a palavra dele, Every time you open His Word, você está lendo de uma forma diferente. you are reading it in a different way now. Porque nós estamos num processo, lembra? Because we are in a process, Já nos remember? rendemos, We already surrendered. estamos mais atentos à voz de Deus. We are more attentive to the voice of Então God. estamos ouvindo mais coisas a respeito de Deus And now we can hear more about His e Word. começa a ficar mais claro para nós agora. And now it's clearer to us. Deus tem uma vontade. God has a will. Deus tem uma vontade para a minha vida. God has a will for my life. E é aí que eu preciso preparar você, And that's where I need to prepare you. e esse é o propósito dessa mensagem, And that is the purpose of this message. para que você não se assuste com a vontade de Deus, So that you are not scared by the will of não God. rejeite a vontade de Deus, So that you don't reject the will of God. mas para que você a receba por completo na sua vida. But so that you may receive it completely in your life. Eu acho que vai ajudar se a gente
entender um pouquinho sobre a vontade de Deus, I believe it will help us if we understand a little more of the will of God. eu preciso compreender para conhecer e receber essa vontade. I need to be able to comprehend to be able to receive it, this will. Então, o que eu preciso conhecer a respeito da vontade de Deus? So what do I need to understand about the will of God? A primeira coisa é a origem dessa vontade. The first thing is the origin of this will. Ela é gerada em Deus de acordo com a realidade do céu. It is generated in God according to the reality of heaven. É outra dimensão. It's another dimension. E nós somos desafiados a olhar essa realidade que é diferente da nossa. And we are challenged to look at this reality that is different from ours. A vontade de Deus é gerada no céu. The will of God is generated in heaven. Ela vem de outro lugar para a nossa realidade. It comes from a different dimension to our E reality. eu preciso compreender isso. And I need to comprehend that. Quando eu olho para Isaías 55, versículos 8 e 9, When I look at Isaiah 55, tem uma verses 8 declaração and do 9 are inserted. olha o que fala a partir do versículo 8. Look at what the verse 8 says. Porque os meus pensamentos não são os vossos pensamentos, nem os vossos caminhos, os meus caminhos, diz o Senhor. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. Agora presta atenção no 9. Now pay attention to verse 9. Porque assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus caminhos mais altos que os vossos caminhos, e os meus pensamentos mais altos que os vossos pensamentos. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Deus está deixando bem claro. God is making it very clear. A origem da vontade dele The origin of his will é acima da minha. is above mine, Vem de um nível diferente do meu. comes from a different level than mine. Eu preciso entender então que essa vontade é superior. I need to understand then that this will is superior. E na medida que eu compreendo a origem dessa vontade, And in the measure that I understand the origin of this will, e eu aceito essa vontade na minha vida, and I accept this will in my life, eu trago a realidade do céu para a minha realidade. I bring the reality of heaven to my life. Eu entendo que essa vontade tem o poder sobrenatural de transformar a minha condição natural. I understand that this reality has a supernatural capacity to transform my natural reality. Na hora que eu comparo a minha vontade And when I compare my will com essa vontade, with this will, dá vontade de jogar fora a nossa. Fala sério. I feel like throwing mine away in the trash. Pega a sua vontade e compara com a de Deus. Take your will and compare it to God's. A sua foi gerada aqui, Your was generated here, na nossa carne, in our flesh, na nossa realidade, in our reality, vamos dizer assim, no nosso mundinho. let's say in our little world. Aí eu às vezes estou insistindo para Deus fazer a minha vontade. And sometimes I'm insisting for God to do my will. Mas quando Ele revela a dele para mim, Oh, but when He reveals His will to e eu me, consigo ter condições de enxergar o que Ele está oferecendo para mim, and I'm able to see what He is offering me, eu tenho que pegar minha vontade. I have to take my will and throw it. Esquece. Forget it. Faz de conta que não falei nada. Pretend I didn't say anything, God. Uma coisa que nós não podemos desconsiderar One thing we cannot disconsider é que uma grande porção dessa vontade de Deus is that a great measure of this will of God está revelada e acessível para você. is revealed and accessible to us. E a gente tem que falar isso, gente. And we have to say that Porque esta é uma igreja que prega a palavra de Deus. because this is a church that preaches the word of God. Todas as mensagens que são ministradas aqui All the messages that are preached from this pulpit são mensagens bíblicas. are biblical messages Porque Deus já mandou um recorde enorme de vontades dele aqui pra gente. because God has already sent us His record of His will right here. E ela serve para todos nós. And it is good for all of us Porque nesse livro because in this book você encontra a vontade comum de Deus. you find the common will of God. Ela se aplica a todos. It applies to all. Qualquer língua, tribo, nação, Any tongue, tribe, and nation, todos podem ter acesso à vontade de Deus. all can have access to the will of God E pode usá-la, é grátis. and can use it for free. Mas existe também uma outra vontade, But there's also another will que é a vontade individual de Deus. that is the individual will of God.
Ela pode muitas vezes vir através da revelação da Bíblia, It can many times come through the revelation of the Bible. quando Deus fala com você de uma forma muito específica. But sometimes God speaks to you in a very specific way. Mas Ele também lhe revela através do seu Espírito Santo, He also reveals through the Holy Spirit de um conselho santo e abençoado que você pode receber, of a holy and blessed counsel that you may receive através de pessoas que Deus usa para acessar a sua vida. through people that God uses to access your Então, life. existe uma vontade maior e comum a todos, So there is a greater will that is common to all, mas existe também uma vontade de Deus para a minha vida but especificamente. there's also a will of God for my life specifically. E o convite de Deus para nós é: And the invitation from God to us is, aceita a minha vontade coletiva accept my collective will e se aproxima de mim, and come closer to me, que eu vou revelar qual é a vontade que eu tenho especificamente para você. that I will reveal to you what is my will individually to you. So good. Pausa dramática, Dramatic pause, Selah, para você pensar nisso mesmo. for you to think about that. Eu não sei se você já buscou a Deus tentando entender: Deus, qual é a tua vontade para mim? I don't know if you've sought God before, trying to understand what is His individual will for you. Existe. Deus tem uma vontade para esta igreja, It exists. God has a will for this church, mas esta igreja é constituída de cada um de nós aqui. but this church is made up of each and every one of us E tem uma here. vontade específica para cada um de nós aqui. And there is a specific will for each one of us. E essa vontade individual And that individual will também tem a mesma origem celestial. also has the same supernatural origin. Ela vem da mesma fonte. It comes from the same source. Glória a Deus por isso. Glory to God for that. E essa vontade individual se aplica ao teu chamado e propósito. And this individual will applies to your purpose and your call. Então se prepara. So get ready. Quanto mais claro o teu chamado e teu propósito, The clearer your call and your purpose is, com mais facilidade você vai entender a vontade de Deus para você. the easier it will be for you to understand the will of God for E na your medida life. que você caminha fazendo a vontade dele, And in the measure that you walk doing His will, você começa a viver a vida super abundante que só ele pode dar. you begin to live the abundant life that only He can give. Sobre as características da palavra de Deus. Regarding the characteristics of the Word of God, A palavra tem um texto que é muito conhecido de todos nós. the Word has a scripture that's very well known to all of us. E eu gosto do jeito que a vontade de Deus é apresentada nesse versículo. And I love the way that the will of God is presented in this scripture. Está em Romanos 12:2. It's in Romans 12:2. Não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Para quê? Para que experimenteis qual seja a boa, agradável e por perfeita vontade de Deus. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. For what? So that you may prove what is good, acceptable, and perfect will of God. Essa vontade que vem do céu This will that comes from heaven tem essas três características nela. has these three characteristics in it. De acordo com a palavra de Deus, primeiramente ela é boa. According to the will of God, it is primarily good. E deixa eu falar uma coisa para você. Let me tell you something. Não tem como melhorar. There's no way to get better. Nós queremos uma palavra que só existe para a gente. We believe in a word that exists only to us. Não existe no céu. Doesn't exist in heaven. Quando Deus fala que alguma coisa é boa, When God says that something is good, quer dizer que não tem mais nada para ser melhorado. it means there are no improvements that are needed. Nós criamos o ótimo. We create the great. E ainda falamos que o bom é inimigo do ótimo. And we even say that the great is the enemy of the good. Então a gente nunca está satisfeito. So we're never satisfied. Então se a vontade de Deus é boa, So if the will of God is good, talvez ela poderia ser ótima. oh, perhaps it could have been great. Mas se a palavra está dizendo que ela é boa, But the word of God says it is good. assim como Deus é In the same way that God is bom. good. Deus é bom. God is good. Assim como tudo aquilo que ele fez, ele viu que era In the bom. same way that everything that He created, He said it was good. Da mesma forma, a vontade dele é boa. And in the same way, His will is good. Amém. Amen. A segunda coisa que fala nesse texto The second thing that says in this scripture, é que ela é agradável. it is pleasing. É difícil de escrever essa palavra. It's hard to write this word. Eu tentei
achar como assim uma satisfação celestial. I try to find a heavenly satisfaction for it. Porque não é só, estou me sentindo bem. Não é só isso. It's not just, oh, I feel well, I feel good. Tem algo mais. There's something more to it. Porque é a vontade de Deus que está carregando isso para a minha vida. Because it is the will of God that is bringing that onto my life. Então, quando fala que ela é agradável, So when it says that it is pleasing, quer dizer que o efeito dela na minha vida it means that its effect in my life, é positivo. it's positive. É para cima e não para baixo. It's upwards and not downwards. Se você prestar atenção, If you pay attention, e se você conhece esse mesmo texto de onde eu tirei essa referência, and if you know the same scripture where I got this reference from, eu li com vocês o versículo 2. I read with you verse 2. Mas só se você ler o versículo 1 But if you read verse 1 do mesmo capítulo, of the same chapter, que fala assim: rogo-vos, pois, que It says- apresenteis os vossos corpos I plead to you that you present your bodies como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. as a holy, living, and sacrifice unto God. Então, da mesma forma que o meu sacrifício tem que ser agradável a Deus, So in the same way that my sacrifice has to be pleasing unto você God, consegue imaginar Deus se agradando do teu sacrifício? can you imagine God being pleased by your sacrifice? Sim? Então, da Yes. mesma forma, Ele devolve esse sentimento para você quando você recebe a vontade dEle. So in the same way, He returns that same feeling to you when He releases your will into your É life. agradável a Deus, You are pleasing to é God, agradável aqui na minha vida. and it is pleasing to my life here. Amém? Amen. Depois ela fala que essa vontade é perfeita. And then He says that His will is perfect. Quando o Espírito Santo escolhe essa palavra, When the Holy Spirit chooses this word, Ele está dizendo que essa vontade é completa. He is saying that His will is complete. Não precisa de nenhum ajuste. Does not need any adjustments. Você não precisa complementar com mais nada. You don't need to complement it with anything else. A vontade de Deus para mim e para você The will of God for you and I. é boa, agradável e perfeita. It is good, it is pleasing, and it is perfect. Amém. Amen. Quanto à sua ativação, Regarding your activation, é uma palavra que nós usamos às vezes aqui na igreja, it's a word that we use sometimes in church. né? Certas coisas têm que ser ativadas. Things have to be activated. A vontade de Deus também tem que ser ativada. The will of God also has to be activated. Quando a gente lê o versículo 10 de When Mateus we- 6, When we read verse 10 of Matthew 6, nós lemos agora no começo o 9 e o 10. we read in the beginning of the service verses 9 and 10. O 10 diz assim: Verse 10 says, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. your kingdom come, your will be done here on earth as it is in heaven. Nenhuma palavra que saiu da boca de Jesus saiu sem propósito. Not a single word that came out of Jesus' mouth did so without purpose. Nenhuma palavra de Jesus que ficou registrada para nós não tinha um significado maior. There wasn't a single word that was registered to us that didn't have a greater meaning. Aí na hora que ele vai nos ensinar a orar, And at the time when He comes to teach us to pray, logo no começo da oração, right in the beginning of the prayer, ele inclui uma chave. He includes a key. Que a sua vontade seja feita aqui na terra do mesmo jeito que ela é feita aí no céu. That His will may be done here on earth in the same way that it is done in heaven. Jesus coloca como um pedido que está sendo apresentado diante de Deus. Jesus puts it as a request that is being presented before God, É como algo que está sendo ativado. like something that is being Eu activated. estou pedindo pela manifestação de Deus, I'm asking for the manifestation of a God, manifestação da vontade de Deus, the manifestation of the will of God que é soberana nos céus, that is sovereign in heaven, que da mesma maneira ela tem a ação e venha a ser ativada aqui na terra onde eu estou. that in the same way it has action to be manifest here on earth. Isso quer dizer que eu preciso ativar a vontade de Deus na minha vida. That means I need to activate the will of God in my life. Porque a manifestação da vontade de Deus aqui na terra Because the manifestation of the will of God here on earth passa por mim e por você. goes through me and you. Então é fácil, Senhor, que seja feita a tua vontade aqui na terra, So it's easy to say, God, let your will be done here on earth. mas da minha vida cuido eu.
but I take care of my own life. Eu quero muito que Deus faça a vontade dele na vida do pastor Fábio. I want so much that God applies His will in Pastor Fabio's life. Eu quero muito na vida do Russell, I want it for Russell's life, tia Dedé. for Cheded's life. Faça a tua vontade na vida deles. Do your will in their lives, God. Aí o Espírito Santo, e a sua, meu filho? And then the Holy Spirit asks me, what about you, my Quando é que você vai child? pedir para eu fazer a minha vontade na sua vida? When are you going to ask me to do my will in your life? A gente tem que entender essas coisas para se posicionar do jeito certo. We have to understand these things so we can position ourselves rightly. Não adianta eu querer a vontade de Deus acontecendo lá fora se ela não acontece aqui dentro. It's useless to want the will of God to be manifest externally if it's not happening internally. Tem gente que troca essa oração. Some people switch out this prayer. Senhor, seja feita a minha vontade aqui na terra e se for possível aí também no céu. Lord, let my will be done here on earth and if possible in heaven too. Você está dando risada, mas eu acho que você, se bobear, você já You're deu uns pedidos meio. but you may have heard this prayer before. A gente tem que ativar a vontade dele na nossa vida. We have to activate His will in our Essa lives. vontade tem que ser uma realidade aqui em mim. This will needs to be a reality Tem que right começar here. em mim. It has to begin in me. Senão não vai ter efeito nenhum na terra. Otherwise, it will have no effect on the earth. Se Deus não precisasse de você para fazer a obra dele aqui na terra, If God did not need you to do His will on this earth, você nem estaria aqui, filho. you wouldn't be here anymore. Mas ele conta com você. But He counts on you. E é por isso que ele quer que a vontade dele seja revelada primeiramente para você. And that is why He wants His will to be revealed first and foremost to you. Gente, quem está caminhando conosco já aqui há alguns anos, Those that have been walking with us for a few years, sabe quando a gente já ministrou sobre propósito, they know how much we've ministered about purpose, sobre chamado, about call, várias vezes callings, sobre identidade. about identity. Então essas coisas não são novidades. So these things are not new. Gente, quantos de vocês aqui já experimentaram mudança na sua vida quando você entendeu essas coisas? How many of you have experienced changes in your life when you understood these things for Eu yourself? posso falar por mim. I can say it for myself. Eu vejo cada vez mais claro o chamado de Deus na minha vida. I see the call of God in my life clearer and clearer E every como day. muda quando a gente se submete a esse chamado. And how much it changes when we submit ourselves to this call. E a gente para de brigar com Deus para ver a nossa vontade acontecendo. And we stop arguing with God to see our will being done. E a gente se submete ao tempo dele, ao processo dele. And we submit ourselves to His time and His process. Fala, Deus, faz a tua vontade. And we say, God, let your will be done. E alguém olha para você e fala, tá demorando, hein, filho? Somebody may look at you and says, oh, it's taking long. Eu estou seguindo a vontade do meu pai. But I'm following the will of my Father. Com todo carinho, vai buscar a vontade para sua vida. With all love in the world, go seek for His will for your own life too. Com todo carinho, gente. Ninguém With está ofendendo all ninguém, não. love, with all love. Faz diferença, gente. It makes a difference. Faz diferença. It makes a difference. Reconhecer essa vontade e aceitar. To recognize His will and accept it. E querer ela agindo nas nossas vidas. And to desire it acting in our lives. Aí nós começamos a ver qual é o resultado que essa vontade de Deus traz para cada um de nós. And then we begin to experience the results that His will brings to our lives. Efésios 5:17. Ephesians 5:17. O primeiro resultado que essa vontade traz para a minha vida The first result that His will brings to our lives é sensatez e sabedoria, gente. is wisdom. Olha o que fala 5:17. 5:17. Pelo que não sejais insensatos, mas entendei qual seja a vontade do Senhor. Therefore do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Olha a comparação onde está posicionada a vontade de Deus. Look at the comparison of where the will of God is attached Onde to. ela não está, Where it is not, existe a insensatez. there is foolishness. É perda de tempo. It's waste of time. Vai dar alguma coisa? Is it going to go Vai anywhere? funcionar? Is it going to work? Não vai. No, it's not. A palavra usa uma expressão forte.
The word uses a very strong expression. Larga a mão de ser cabeça dura. Stop being hard-headed. Não seja insensato. Do not be foolish. Procura conhecer a vontade de Deus. Seek to know the will of God. Isso quer dizer que quando eu encontro a vontade de Deus, This means that when I find the will of God, esse tempo de insensatez sai da minha vida. this time of foolishness leaves my life, E entra um tempo de propósito na minha and a vida. time of purpose begins. Esse é o primeiro resultado que eu vejo em mim. That is the first result I see in myself. O outro resultado que eu vejo, The other result I see, santificação. sanctification. Quando a vontade de Deus é manifestada na minha vida, When the will of God is manifest in my life, eu sou santificado I am por essa sanctified vontade. by this will. Está lá em 1 Tessalonicenses 4:3. It is in 1 Thessalonians 4:3. Só o comecinho do versículo 3. Only the beginning of verse 3. Essa é a vontade de Deus. For this is the will of God. Essa é a vontade de Deus. This is the will of God. A vossa santificação. Your sanctification. Gente, o que é santificação? What is sanctification? É se afastar do mundo e se aproximar de Deus. Is to set yourself apart from the world and Isso é um come closer processo. to God. This is a process. Não é simplesmente um pulo que você dá na sua vida. It is not only a jump that you take. É fácil sair do Egito, It's easy to leave Egypt, mas é difícil tirar o Egito de dentro das pessoas. but it's hard to take Egypt from inside people. É fácil sair do mundo e vir para Deus, It's easy to leave the world and come to God. mas às vezes leva um tempo para tirar o mundo que estava dominando a But vida da pessoa. sometimes it takes a while to take the world from inside and dominating people. Mas esse processo de sair do mundo But this process of leaving the e world se aproximar cada vez mais de Deus, and coming closer and closer to God, isso é santificação. that is sanctification. Eu e você estamos nessa caminhada. You and I are in this journey, E a cada dia nos aproximamos mais de Deus. and every day we come closer to E God. cada vez que eu me aproximo, And every time I come closer, mais da glória dele é manifestada na minha vida. more of His glory is manifest in my Mais da life. revelação dele faz sentido para mim. More His revelation makes sense to me. Mais da graça dele é derramada na minha vida. More of His grace is poured out upon me. E mais útil eu posso ser para o reino de Deus. And more useful I can be for His kingdom. A revelação da vontade de Deus The revelation of the will of God traz santificação para a gente. brings sanctification to us. Se você for ler todo o texto de 1 Tessalonicenses 4, If you read the entire text of 1 Thessalonians ele 4, vai associar isso a questão sexual, he associates this to sexual a matters, questão da prostituição, prostitution, a questão de seguir os conceitos do mundo, of following the counsels of the em world vez de estar seguindo o propósito de Deus. instead of the purposes of God. E é isso que o apóstolo Paulo está dizendo. And this is what Apostle Paul is saying. Sai desse caminho, Leave the way, se agarra à vontade de Deus hold tight to the will of e viva a God, santificação que ele quer para você. and live out the sanctification that He has for you. Essa vontade revelada traz outra coisa para a minha vida. This will revealed brings something else to my Gente, life. isso é mega especial. And guys, this is so special. Isso garante a minha inclusão na família de Deus. This guarantees my inclusion into the family of God. Gente, eu e Jesus somos brothers. Jesus and I are brothers. Nós todos somos brothers, We are all brothers como família de Deus. as a family of God. Marcos 3:35. Mark 3:35. Porquanto qualquer que fizer a vontade de Deus, esse é meu irmão, minha irmã, minha mãe. For whoever does the will of God is my brother, my sister, my mother. Jesus está dizendo que quem faz a vontade do Pai Jesus is saying that those who do the will of the Father faz parte da família. are a part of the family. Naturalmente, quem não faz a vontade do Pai Naturally, those who do not do the will of the não tem Father lugar na mesa no Thanksgiving, do gente. not have a place at the table during Thanksgiving. Você tem feito a vontade de Deus? Have you been doing the will of God? Você tem dado valor à vontade de Deus? Have you been valuing His will? Você tem buscado conhecer a vontade de Deus para você? Have you been seeking to know His will for your life? A última coisa que eu queria trazer para você como um resultado da presença da vontade de Deus na minha vida The last thing I want to bring to you as a result or outcome of the will of God in our lives é que ela é a garantia da nossa salvação. is that
The will of God is the guarantee for our E salvation. isso é muito sério, gente. And this is very serious. Porque do jeito que Jesus coloca, Because in the way that Jesus puts it, ou a gente aprende e segue a vontade de Deus, we either learn and follow the will of God, ou qualquer coisa que você fizer, or anything else that you do, mesmo usando o nome de Jesus, o nome de Deus, even while using the name of God and the name of Jesus, não vai ter valor nenhum. it will not have any value. Mateus 7, versículo 21. Matthew 7, verse 21. Nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Gente, eu não quero correr e dar de cara com a porta fechada. I don't want to run, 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 and then face a closed door. Eu quero correr de tal maneira I want to run this race in such a way que quando chegar na linha de chegada ali, that when I get to the finish line, eu esteja junto com aqueles que vão estar se jogando nos braços de Jesus. I am together with those who will be throwing themselves at the arms of Jesus Pode entrar, and hearing, porque come você in, viveu fazendo a vontade do meu Pai. because you lived doing the will of the Father. Pode entrar, faz parte. You can come in. Mas se eu ignorar a vontade de Deus, But if I ignore the will of God, se eu não der atenção à vontade de Deus, if I don't pay attention to His will, se eu não aplicar a vontade dele na minha vida, if I don't apply His will to my life, se eu continuar colocando a minha vontade acima da dele, if I continue to put my will above His, de acordo com as palavras de Jesus, according to the words of você Jesus, pode chegar correndo lá no dia final, you can come running on that last day, celebrando, celebrating, Senhor, Senhor, Lord, Lord, e a porta se fechar na sua frente. and the door may be closed right in front of you. Você nunca aceitou a minha vontade para sua vida. You've never accepted my will for your life. Desculpa, mas você não pode entrar. I'm sorry, but you cannot come in. Isso é sério. This is very serious. Por isso precisamos da vontade de Deus revelada e manifestada nas nossas vidas. And that is why we need the will of God revealed and manifest in our lives. A gente vai caminhar para o final, We're walking towards the end, mas eu queria compartilhar com vocês uma coisa que me deixou muito feliz but I want to share with you something that made me very happy e surpreso. and surprised. Daquelas que você dá risada sozinho para Deus. Daquelas que você ri sozinho para Deus. Oh, those kinds that you laugh on your own with God. Eu estava preparando essa mensagem I was putting this message together, e aí fui fazer uma pesquisa. and then I did some research. Assim, qual é a palavra que é mais usada no Antigo e no Novo Testamento e é traduzida para nós como vontade de Deus, né? So I researched what is the most commonly used word in the Old and New Testament that is most commonly translated as will of God. É claro que no Novo Testamento vai ser uma palavra em grego. Of course, in the Old Testament will be in the New Testament will be a word in Greek, E no Antigo Testamento, o hebraico. and in the Old Testament in Hebrew. E aí quando eu vi a resposta da palavra que é mais usada para ser traduzido como vontade no Antigo Testamento, And when I saw what the word was that's most commonly used to reveal the will of God, é a palavra ratson, is the word hadson, que nós falamos sobre o favor em comum that we've been talking about the uncommon favor, e que nós apresentamos como sendo aquele favor sobrenatural de Deus, and that we presented in the beginning of the year as the supernatural favor of God, que é esse favor incomum that is this uncommon favor que é liberado nas nossas vidas that is released in our lives quando Deus se agrada conosco. when God delights himself in us. Então não é aquilo que você pede, So it's not what you ask, é aquilo que Deus te dá por estar feliz com você. is what God gives you because he delights and takes pleasure in you. E é nesse mesmo conceito que está a vontade de Deus. And it is in the same concept that is the will of God. E eu fiquei surpreso, And I was surprised porque a mesma palavra vontade because the same word will também é ratson. is also hadson. Quer dizer que é algo que vem do agrado de Deus. So it comes from something that pleases God. É a vontade dele na minha vida. It is his will in my life. Isso quer dizer que a vontade
vontade de Deus para mim, It means that the will of God for me, aplicada na minha vida, applied in my life, vai revelar esse favor incomum de Deus is na minha going to vida. reveal this uncommon favor. Deixa eu mencionar 2 versos aqui para você ter como referência. Let me just mention 2 verses here so you have it as reference. Salmo 143, versículo 10. Psalm 143, verse 10. Ensina-me a fazer tua vontade. Teach me to do your will. Essa palavra vontade é ratson. This word will is Hadson. Pois és meu Deus, For you are my God. o teu espírito é bom. Your spirit is good. Guia-me por terra plana. And it leads me on level ground. Cara, que pedido legal para fazer para Deus. What an awesome request to ask God. Ensina-me a fazer a tua vontade. Teach me to do your will. O outro é Salmo 48. The other one is Psalms 40, verse 8. E eu entendo que essa é a consequência que você vai viver. And I understand that this is the consequence of what you will live Na medida que você viver sempre a vontade de Deus. in the measure that you live out the will of God. E o salmista falou assim: And the psalmist says, deleito-me em fazer a tua vontade. I take joy in doing your will. E essa palavra vontade é ratson. And again, this word will is Hadson. Ó Deus meu, Oh my God. sim, a tua lei está dentro do meu coração. Yes, your instructions are written on my heart. Vai ser muito bom encontrar com você nos corredores da igreja. It will be so good to bump up with you in the hallways of the church E você declarar: and to hear you declaring, estou feliz fazendo a vontade de Deus. so happy doing the will of Estou God. vivendo na bênção porque estou fazendo a vontade de Deus. I am living in the blessings of doing the will of God. Nunca foi tão bom fazer a vontade de It Deus. has never been so good É to isso do que the tá will aqui. of God. This is what it says. Davi dizia para Deus: David said to God, Deus, eu amo fazer a tua vontade. God, I love to do your will. E por isso eu queria sugerir para você And so I want to suggest to you que nas tuas orações nessa semana de consagração, that in your prayers during this week of consecration, você possa apresentar diante de Deus: you may present before God. Senhor, ajuda-me a aceitar a tua vontade para mim. Lord, help me to accept your will for my life. Ajuda-me a aceitar a tua vontade para mim. Help me to accept your will for my life. Eu entendi que ela vem do céu e traz a realidade do céu aqui na terra. I understood Certo. that it comes from heaven and it brings the reality of heaven here to earth. Segunda oração: Second prayer, ajuda-me a compreender a profundidade e grandeza da tua vontade. help me to understand the depth and the greatness of your will. Eu já entendi que ela é boa, agradável e perfeita. I've already understood that it is good, it is pleasant, and it is perfect. Mas o que isso significa? But what does that mean? Me ajuda a entender. Help me to understand. Terceira oração: Third prayer, ajuda-me a colocar a tua vontade acima da minha, fazendo da tua vontade a minha vontade. help me to put your will above mine, making your will be my will. Assim você vai estar declarando: seja feita a tua vontade aqui na terra e na minha vida, assim como é no céu. And through those prayers you will be declaring, let your will be done here on earth as it is in heaven in my life. E por último, And lastly, ajuda-me a viver os frutos da tua vontade em todas as áreas da minha vida. help me to live out the fruits of your will in all areas of my life, Para que eu seja sábio nas minhas escolhas. so that I may be wise in my choices. Então não vou mais ser insensato. So I will no longer be foolish, Para que eu seja cada vez mais santo. so that I can be holier and holier, Para que verdadeiramente eu faça parte da tua família. so that truly I can be a part of your family, E eu tenha sempre um lugar à tua mesa. and I have a place seated at your table, E para que eu seja eternamente salvo para estar contigo para toda a eternidade. so that I can be eternally saved to be with you through all of eternity. Amém? Amen? Você aceita essa palavra? Do you accept this word? Eu lanço para você esse desafio. I release this challenge to you. Vai atrás da vontade de Deus. Go after pursuing the will of God. Com todo o respeito pelas vontades que você tem, With all the respect for your own will, guarda elas, joga fora. save it, throw it away.
troca cada uma pela vontade de Deus. Exchange each one of them for the will of God. E a tua vida vai ser uma bênção. And your life will be a blessing. Fecha teus olhos que eu quero orar com você. Close your eyes for a moment. I want to pray for you. Pai querido, nós louvamos o teu nome. Dear Father, we praise your name. Pai, que tempo especial, Senhor. Father, what a special time. A gente começou esse culto, Pai. We began this service, God. Era 9 e pouco da manhã. It was 9 something in the morning. O grupo de louvor ia começar o ensaio. The worship team was beginning to rehearse. O David orou David prayed, e ele falou que seja feita a tua vontade. and he said, "Let your will be done." Pai, eu fiquei feliz quando eu vi isso na oração do David. Father, I rejoiced when I heard his prayer. Era 9 e pouco da manhã, It was 9 something in the morning. mas nós já estávamos preparando todo esse cenário para o Senhor fazer a tua vontade. But we were already preparing all this scenery for you Pai, to manifest your will. Quantas bênçãos foram derramadas aqui hoje, Pai. How many blessings, God, have been released here today. Pai, a gente sente uma alegria especial, Oh, Father, we feel such a special joy. porque a gente entende que nós não temos que ter medo da tua vontade. Because we understand that we don't have to be afraid of your will. Nós não temos que fugir, Pai. We don't have to run away from it. Pai, o teu Espírito, na verdade, nos impulsiona Father, truly your Spirit propels us a buscar a tua vontade para todas as áreas da nossa vida. to seek your will for all areas of our Pai, é lives. assim que a gente quer viver. And that is how we want to Essa é a live. nossa escolha hoje, That is Senhor. our choice Se today, não foi Lord. assim até agora, If it has not been like that que so seja far, assim a partir de agora. may it be so from today onward. Que a gente viva a tua vontade, May Senhor. we live your will. Ela é soberana no céu. It is sovereign in heaven. Que ela seja soberana na minha vida. May it be sovereign over my life. Que ela continue sendo soberana nesta igreja, And may Senhor. it continue to be sovereign over this church. E nós vamos viver os frutos dessa graça e dessa bênção. And we will live out the fruits of this grace and this blessing. Em nome de In Jesus. the name of Jesus. Amém. Amen. Amém. Amen. Glória a Deus. Glory to God. Aleluia. Hallelujah. That is a